O pessoal tá começando a fazer manutenção aqui na rampa de última hora, mas daqui a pouco já vai começar o evento. A galera ali, ó, o Estevam. As arquibancadas. Hoje é a final do campeonato, então acho que são só 8 atletas que vão competir hoje. Aí, galera, o pessoal ainda tá chegando aqui em Caracas. A lojinha da Virtual hoje tá atendendo aqui. Tem um molequinho aqui aprendendo a andar de BMX, ó. Aquelas BMX aro 16, eu acho. 18, sei lá, não lembro agora qual é o tamanho da bike. Acho que é 18. O pessoal tá fazendo manutenção rampa por rampa, mas acho que eu só vou gravar quando o pessoal começar a andar mesmo. Quando for a vez do profissional, pelo menos os treinos. Estão começando o som aqui já. Acho que daqui a pouco os atletas começam a andar. Acho que tem gente já lá em cima. Acho que tem dois atletas já lá em cima. Vamos esperar pra ver se aparece mais. E o pessoal aqui, ó, na manutenção na rampa. Eu acho que a 1 tá ganhando, hein? Vamos voltar lá, vamos lá. Arquibancada 3, faz barulho aí! Agora a arquibancada 3 tá ganhando. A 2 ontem abalou. Alô, arquibancada 2, faz barulho aí! Mas a 1 vai ganhar agora. Quem quer tomar Monster? Quem fizer mais barulho, hein? Alô, arquibancada 1, faz barulho! Essa é a galera do BMX Estilo Livre! Bom dia, Alverão! Bom dia, Bala Louca! Fazer mais evento assim aqui.
só tá com medo. Olha lá. Fazer com a mão do Multiplataforma, patrocínio Monster, apoio Prefeitura Municipal de Carapicuíba. Agradecer o nosso prefeito Marcos Neves e a nossa vice-prefeita e as demais autoridades aí presentes. Thank you.
tentar fazer diferente. Mostrar muito! Estilo livre! Patrocínio Monster! Vamos lá, Jorge! Quando você quiser! Apoio Prefeitura Municipal de Carapicuíba! Alô, Arquibancada 2, faz barulho! Jorge virou de 360 na primeira rampa! Garantindo a sua primeira volta, ele tá frio. Yes, one handed. Muito boa a volta. Vamos dar a segunda volta. E da Ralph, vamos fazer barulho, galera! Como é que... Patrick, awesome!
Mr. Patrick Casey. No Reino do Shark Queen. Trap Dog em todo lugar. Ao vivo na TV. Próximo andar. Aí, tá vendo? Tá vendo? Sim, vamos fazer barulho. Já sei, foi só agora. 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 Ele deve ter ficado puto agora porque errou na primeira. Então, pra sua segunda volta. Califórnia! Ruim do Dirt é isso. Você errar na primeira rampa, as outras já eram. Patrick! Não! Patrick! Jason! Patrick is in the house! Começou! Tá louco! 360 pés, toque muito estiloso! Trinto track drive! Pegaram velocidade no Shark Fin! Track drive, sit grab! Cashman! Paulinho Sasaki! Ele fez uma segunda volta muito boa! Yeah!
Nesse momento eles estão contando a pontuação. Estamos esperando o resultado.
Manda o bar, moleque. Vai, espinho. Yeah. Tá bonito esse. Esse saiu style. Vai, você que manda algum agora. Mandar o 180. 180? 180. Então vai. Xiii, faltou feijão aí, caralho. Faltou feijão. Faltou feijão. Tem, vai. Gringo. Bike. De chinelos. Bix. Qual que é a manobra da hora? Eu não sei. Manda aquela que eu mandei aqui, ó, no banheiro químico. Dá pro meu lado. Dá, não? Faz você. Tô. Vai, a manobra aqui eu não sei o nome. A nem eu. Do banheiro químico. Errou. Tá faltando alguma coisa aí, hein? Você tá horrível, mano. Foi de novo. Vai lá, vai. Cara, o que tá acontecendo? Vou acertar. Acertar agora, sangue moleque. Sangue nos olhos. Tei. Esse cara querendo derrubar aqui o banheiro químico. O que você acha disso? Ó, fita. Vai, cara. Yeah. My name is Sir Kate. I am Canadian. Professional. Professional bike. And the life, man. The lifestyle. Acontecendo. Bikes. I am bike. And bike and vida toda very. So because and bike. Bike. Vai, você que manda a manobra agora. Segura. É. Deixa eu andar um pouquinho. Pode andar, fica à vontade. Vai lá. Só cuidado na hora que você for pedalar. Corrente, tem que apertar a corrente. Ó, não é que você começa devagar e depois já dá pra pedalar normal. Já. Pode ir, normalzinho. Vai, deixa eu te ajudar. Vai, coloca o pé no pedal. Aí, te ajuda ela? Falou. É isso aí, ó, fazendo as crianças... Mano, solta a menina não, João. Aê, tiozão! Que Lourenço! Os patinetes aí, ó, monstros! Ganhou o patinete! E aí, sujeira? Bora roubar um patinete? Vamos roubar um patinete? Roubar e sair correndo pra casa, que nós é peruense. Ali, ó, mano, tem um patinete ali, ó, caramba. Mas é Zona Norte. Mas é Zona Norte. Bate no carro. Coitada da menina, João. Ai, meu coração. É, galerinha, os bagulhinhos aqui da The Crazy, da Central e da Virtual estão tudo aqui, ó. Quem quiser dar uma olhada aqui, tem as toucas, as camisetas, bonés, várias coisas. E o Super. É isso aí, galera. Em primeiro lugar ficou o Leandro Overal, como já era de se esperar, né? O Overal ficou em primeiro no ano passado também, na competição que teve aqui. Nesse ano, continuou em primeiro lugar. E em segundo lugar ficou o Pat Casey, eu acho que é assim que se fala o nome dele, não tenho certeza. Em segundo lugar ficou ele. E em terceiro lugar ficou o Anthony Napolitan. É,
Corinthians, mano. Em terceiro lugar ficou o Anthony Napolitano e em quarto ficou o Gustavo Balaloca. Eu sinceramente achei que o Gustavo ia ficar em segundo, mas acabou ficando em quarto. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês gostaram aí do vídeo do campeonato. Quem for novo aqui no canal, mano, já se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho lá de notificações, que isso me ajuda bastante. E deixar um like no vídeo também, mano. Isso também me ajuda bastante, que o vídeo é divulgado para mais pessoas. Então é isso. Muito obrigado e falou!